Fantasy, dia 22 de dezembro no Líder, o Negra Cor. Alô, comunidade! Aqui quem fala é o Adelmo Cazé, da banda Negra Cor. Voa 2. Alô, Jacobina, eu sou Catê. Eu sou Fred Moura e nós somos da banda Voa 2. Tio Barnabé. Eu sou Marquinhos. E eu sou Bruninho. Nós somos da banda Tio Barnabé. DJ Santos, Rato e Marcos, são 2 horas de bebida free. É, Jacobina vai liberar a sua fantasia. Bomba com Fantasy. Libere sua fantasia!